Eita. O quê? Ethan, vem comigo. Tenho uma coisa pra te contar. Mia? O que tá acontecendo? Rosita, diferente. Ethan, você tem que dar um jeito nela. Que merda é essa? Todos me abandonam. Até a Rose. Não quero ficar só. Não pode ser real. Eu tô enlouquecendo? O que tá rolando?
Ah!